Esse número é importante para quem acompanha o Bolão e conhece o Bolão. A sexta atleta de Timbó. A Margaret fez 1,65. 1,64. Falta confirmar ali, mas deve ser 1,65. Está na conferência na mesa. Se ela fez 1,65, ela perdeu 15 pinos. Timbó vinha perdendo 12 pinos até aqui em 5 atletas. Em 5 atletas, 12. Perdeu 15 em numa atleta. E agora ficou totalmente equilibrado. Vamos para uma final sensacional, faltando 4 atletas. Nós só vamos esperar a confirmação desse 1,65. Está confirmado 1,65, né? 1,65. Então está confirmado. A Margaret foi muito mal. Ela que é uma excelente atleta, acostumada a jogar nessas pistas, perdeu 15 pinos. Timbó vinha perdendo 12 em 5, perdeu 15 numa. Então a classificação agora é a seguinte. Em primeiro lugar continua Timbó. 27 e 27. Ah, 26 aqui. Não, a Solange. Nada, 31 aqui. A Solange. A Clarice está. Não. Vamos ver, a Clarice está me ajudando aqui. Então vamos confirmar aqui. Após 6 atletas, muda inclusive o líder, muda a primeira colocada. O atleta de Timbó perdeu 15 pinos, tirou a equipe do primeiro lugar. Então vamos lá. Liderando com 6 atletas, em primeiro lugar, Videira. Videira passa a liderar com 26 pinos perdidos. Videira, 26 pinos perdidos. Em segundo lugar, Liberdade de Timbó. 27 pinos perdidos, um a mais. E olhem só, em terceiro lugar, Rio do Sul, a Blumenau com 28 pinos perdidos. 26, Videira, 27, Timbó, 28, Blumenau, 31, Rio do Sul. Depois vem 36, Lages e 60, Xaxim. Super, super equilibrado. 26, Videira, Floresta. 27, Timbó, Liberdade. 28, Blumenau, Salto do Norte. 31, Rio do Sul. 36, Lages. E 60, Xaxim. Então, a liderança, os 6 atletas da sociedade, da equipe de Videira, com 26 pinos perdidos. Vamos dar uma atualizada então aqui, Xaxim 60, vamos passar para o nosso controle. Lages 36, Videira 26, 31 Rio do Sul, 28, Blumenau e 27, Timbó. E vamos dar um posicionamento para vocês do que está acontecendo na pista nesse momento. Inicia nesse momento o atleta do Blumenau, do Salto do Norte. Yeah.
Roseli. Salto do Norte vai arremessar nesse momento. Roseli, de Blumenau, do Salto do Norte na pistão. Roseli na pistão, você viu o arremesso? Na pista 2, você vai acompanhar o arremesso da atleta de Rio do Sul, a Marilene. 9 pinos derrubou. Na pista 3, nós temos a participação de Videira, que é a líder até aqui. A participação da Rose de Videira. E na pista 4, nós temos Lages arremessando. Lages através da Nani arremessando. E nessa sétima rodada, nós tivemos a sétima. Iniciamos a sétima rodada de 10 atletas que irão arremessar. A atleta de Xaxim encerrou a sua participação com 1,68. 1,68. Perdeu 12 pinos. 12 pinos. Tinha 60 perdido, vai para 78. A equipe de Xaxim deve ser, pela pontuação, a sexta colocada no final. Mas tem ainda, é a sétima atleta, tem mais 3, mas é muito difícil de buscar uma outra colocação na equipe de Xaxim. Importante a participação na pista 4, na pista 3, melhor dizendo, de Xaxim, de Videira. Videira. Videira que lidera. Atleta de Videira na pista 3. Videira que lidera a competição. A Rose arremessa para 9 pinos. 9 pinos de Videira a mais. Na pista 2, Rio do Sul arremessando com a Marilene, 9 pinos a mais. Na pista 1, o arremesso da atleta do Salto do Norte de Blumenau, a Roseli, você acompanha. Nove pinos derrubados. Atleta de Blumenau. Lages derruba 9 na pista 4. Videira, o líder. Todo mundo de olho na atleta de Videira. A Rose arremessa para 9 pinos. Videira lidera, 26 pinos perdidos. Quem joga bolão sabe, nós não estamos computando os pinos perdidos agora na pista, nesse momento, nós estamos só passando os pinos que caem, apenas após a participação da atleta na última passada, é que nós damos o total de pinos que ela perde. Agora de Videira, fez 4 pinos, perdeu 5 pinos, numa bola. Vinha, não sei se fechando, mas vinha com uma pontuação altíssima. Atleta de Videira. E perdeu 5 pinos numa bola. Esse é o bolão. Quem joga sabe, numa bola você pode jogar um título fora. De Lages, pessoal de Lages aqui acompanhando aqui. Alexandre Viapiana, de Lages. Parabéns pela transmissão. Assim conseguimos acompanhar essa grande final que está ficando emocionante, com certeza. Né? Um beijo para minha mãe Neiva e toda a equipe de Lages. Xandinho e Viapiana.
Xandinho e Viapiano. A mensagem aí, Alexandre e Viapiano. Vamos reler. Parabéns pela transmissão, assim conseguimos acompanhar essa grande final, que está ficando emocionante. Um beijo para minha mãe Neiva e toda a equipe de Lages, Xandinho e Viapiano. Obrigado, Alexandre. É a primeira vez que nós transmitimos também. Eu nunca havia transmitido um jogo de bolão. Conheço o bolão por jogar de uma forma bem amadora. Não sou atleta de nível de seleção. Jogo no meu clube aqui de Timbó, na Sociedade Liberdade. E tive aí duas participações em campeonato de marcha de Santa Catarina. Sou apenas um apaixonado pela modalidade. Jogo bolão semanalmente. Mas como eu disse, a JMV TV fez questão de vir aqui cobrir essa final, até porque a gente sabe que com o tempo isso vai se tornar tradicional, e os amantes do bolão, pessoal que participa, que joga, que tem seus amigos e familiares participando, podem ver de forma inédita a participação da sua equipe numa final. Nós ficamos bastante felizes de poder fazer esse trabalho. E a JMV TV ficar até o final, até hoje à tarde, para mostrar o campeão de 2011. E como você colocou, Alexandre, a competição acirradíssima, as atletas com certeza nervosas, muitas delas, a maioria, porque vale título. E no início Timbó muito à frente, de repente a competição emparelhou e fica agora para as últimas 3, 4 atletas uma indefinição total de quem poderá ser a campeã.